Glória a Deus, vamos lá? Hoje eu conversei com a minha filha em casa sobre essa palavra. Eu disse para ela: filha, é tão simples, mas também tão difícil falar da ressurreição. Na prática, ou naturalmente falando, é um assunto tão fácil de se entender, tão conhecido, uma ministração aparentemente tão simples. Mas quando alguém que prega a palavra, ou talvez você já tenha tido alguma experiência assim, senta para escrever sobre, ele percebe quão complexo é o assunto. E essa manhã, meditando na palavra, tentando compreender a direção de Deus para esse culto, aquilo que seria necessário ser dito, eu comecei a perceber quão familiarizados nós estamos com essa mensagem. Isso é um perigo. Porque que Jesus ressuscitou, você já sabe. Que Jesus já veio por amor, você já também já sabe. Agora, o desafio é manter essa mensagem viva dentro de nós. O desafio é nos alegrar sempre que ouvimos que Ele vive. Esse é o desafio. Por quê? Porque com o passar dos anos, com o passar do tempo, o desgaste, né, a ação natural do tempo, ele acaba nos acomodando a uma realidade eclesiástica, a uma realidade religiosa, e isso é perigoso demais, porque nós, não é que nós nos esquecemos da ressurreição, mas nós paramos, não deixamos de dar o valor que ela merece. Porque com base que nós vamos ministrar hoje aqui, essa é a maior de todas as mensagens. Diga para o teu irmão, essa, a ressurreição, é a maior e mais poderosa de todas as mensagens. Só se você crê e se você entende a verdade disso, aplauda ao Senhor bem forte. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia comigo em Mateus, Evangelho de Mateus, capítulo 28, versículo 1. Se você pega um povo, se você pega uma tribo, né, uma nação que nunca ouviu essa mensagem, o seu primeiro contato, né, a revelação da palavra para esses, faz com que haja uma transformação extremamente grande. Por quê? Porque é a primeira vez que ele tem acesso àquela mensagem. Ele tem acesso a uma mensagem viva, e que porque ela é viva, ela produz resultados reais na vida daquele que a recebe, na vida daquele que crê nessa mensagem, assim como aconteceu com você e comigo, amém? Só que trazendo essa mensagem para uma realidade aonde, inclusive, o presidente do país postou hoje uma mensagem do túmulo vazio. Quantos viram isso? Deus está fazendo. Eu vi a pastora repostando algo dele, eu vou ter que querer repostar também depois. Porque o presidente de um país postando nas mídias aquilo que ele acredita, aquilo que ele crê, quando que na história você viu isso? Eu sou muito novo, né? Então, os mais velhos já viram isso acontecer? Hã? O que você está falando que já se renova, filha? Você é mais nova que eu. Não, seja não, seja. Quando que você viu um presidente usando a mídia social para dizer ou falar de um assunto, né, que naturalmente ou normalmente não se falaria? Ou seja, não é difícil perceber que Deus está fazendo uma obra linda sobre a nação, e há processo. Então não acontece de um dia para o outro, mas isso faz parte do processo, aquilo que os nossos olhos verão acontecer sobre o país nos próximos anos, amém? Eu creio nisso, eu acredito nisso, e eu estou só observando o que está acontecendo. Então é importante que você consiga ter esse olhar também, para que você consiga identificar o agir de Deus sobre a nação brasileira, a qual você faz parte, e você vai provar disso tudo, amém, igreja? Mas essa mensagem, Mateus 28, ela trata exatamente da ressurreição de Jesus, né? Como foi, com quem aconteceu, ela traz os detalhes que para você não são novidades. Para a maioria dos que aqui estão, essa mensagem é uma mensagem comum,
a certo ponto, ou seja, eu conheço, eu sei como é que foi. Mas como eu disse aqui, já o desafio é torná-la viva entre nós. Amém? Quando você olha, por exemplo, Jesus tratando da ceia, né, ele diz o quê? Isso é o meu corpo que é partido por vós. Que é partido por vós. Comei todas as vezes. Amém? Em meu nome. Esse é meu sangue, né, derramado por vós. Então, quando você vê Jesus orientando, quando você vê Paulo aos Coríntios orientando essa ceia ser realizada repetidas vezes, é porque ele não queria que essa história, ou que esse acontecimento, que essa mensagem caísse no esquecimento. Então nós temos, por exemplo, na nossa rotina ministerial, de mês em mês nós realizamos a ceia, e nós cremos no poder da ceia, no significado da ceia, no simbolismo da ceia, na comunhão, no partir do pão e na liberação daquilo que Deus faz nessa reunião. Amém? Então eu queria que você acompanhasse comigo esses versículos e que você de verdade abrisse o teu coração e você tentasse entrar nessa história, ainda que ela seja de você tão conhecida, mas que você pudesse nessa noite absorver o máximo desse ensinamento e dessa mensagem na tua vida. Amém, igreja? Diz assim: e no fim do sábado, quando já despontava o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. E eis que houveram um grande terremoto, porque um anjo do Senhor, descendo do céu, chegou removendo a pedra e sentou-se sobre ela. E o seu aspecto era como de um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E os guardas, com medo dele, ficaram muito assombrados e como mortos. Mas o anjo, respondendo, disse às mulheres: não tenhais medo, pois eu sei que buscai a Jesus, que foi crucificado. Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como havia dito. Vinde e vede o lugar onde o Senhor estava, onde o Senhor jazia. E depois, imediatamente, e dizei aos seus discípulos que já ressuscitou dos mortos. E eis que ele vai adiante de vós para a Galiléia, ali o vereis. Eis que eu vou-lo tenho dito. E saindo elas pressurosamente do sepulcro, com temor e grande alegria, correram a anunciá-lo aos seus discípulos. Indo elas, eis que Jesus lhes sai ao encontro, dizendo: eu vos saúdo. E elas, chegando, abraçavam os seus pés e o adoraram. Então Jesus lhes disse: não temais, ide dizer a meus irmãos que vão à Galiléia e lá me verão. Amém? Então esses versículos, né, assim como o Evangelho de Marcos, de Lucas e de João, relatam esse acontecimento histórico. Na verdade, como já dissemos aqui, não há na história nenhum acontecimento mais importante do que esse. A história foi dividida por ele. Quando nós nos voltamos para essa mensagem, fica fácil perceber que algo de muito poderoso aconteceu aqui. Na verdade, todo o cenário é repleto de sobrenaturalidade. O primeiro contato com o sepulcro, a primeira experiência dessas mulheres, qual foi? Com um anjo. Estão comigo ou não? A Bíblia fala que houve um terremoto e um anjo do Senhor desceu do céu, chegou, removeu a pedra e sentou-se sobre ela. Então o primeiro contato dessas mulheres aqui não foi com Jesus e nem só com o sepulcro vazio ou com a pedra removida, não. O primeiro contato dessas mulheres aqui foi com o sobrenatural de Deus. Ou seja, algo muito incomum estava acontecendo na terra. O nascimento de Jesus foi algo incomum. O ministério de Jesus foi algo incomum. Os seus ensinamentos foi algo incomum. Mas nada pode ser comparado à sua ressurreição. Porque os ensinamentos poderiam ser bons, os seus milagres incomuns, mas se ele tivesse permanecido morto e a sua palavra não tivesse cumprido, ele não teria crédito nenhum com a sua mensagem. Porque a sua mensagem tratava de vida. A sua mensagem falava de ressurreição. A sua mensagem tratava de assuntos que precisariam acontecer após a ressurreição.
Então o ministério de Jesus foi marcado por sobrenaturalidade, mas a ressurreição de Jesus mudou tudo. Fala para o teu irmão, a ressurreição de Jesus mudou tudo. Por quê? Porque nunca na história aconteceu isso. Depois desse acontecimento, vários outros aconteceram. Agora eu te pergunto, qual acontecimento histórico é o mais importante até hoje? Ressurreição de Jesus. Ainda que haja um investimento do mundo para que essa mensagem se perca, né, para que seja trocada aí por uma cultura pagã e tal, você sabe que as pessoas estão cada vez mais buscando a verdade. Amém? Então as pessoas estão hoje ensinando nas escolas, estão ensinando para as famílias, para os filhos, que a Páscoa fala da ressurreição do Filho de Deus. E discutido um assunto desse, por exemplo, numa escola, esse assunto faz as crianças pensarem, faz os adolescentes pensarem. Por quê? Porque é algo extremamente incomum, amados. Mas o problema da igreja, nosso problema é nos acostumarmos com ele. E todas as vezes que nós nos acostumamos com essa verdade, com essa mensagem, quando nós fazemos dela algo comum, nós também deixamos de provar a totalidade do poder dessa mensagem. Porque quando você crê nessa mensagem e a mantém viva no seu coração, como a pastora ministrou no louvor aqui, o que morreu na sua vida? Você chama a existência da vida de Deus, da ressurreição de Jesus, e a própria Bíblia te dá respaldo para chamar a existência aquelas coisas que já não existem mais. Por quê? Porque o teu Jesus ressuscitou, e quando ele ressuscitou, ele conquistou na cruz a vida que você precisa, a ressurreição que você precisa. Você vai lá, por exemplo, para Romanos capítulo 6, a Bíblia diz: se vocês já ressuscitaram, se vocês já morreram com Cristo, vocês também ressuscitarão com Cristo. Então a Bíblia fala de um entendimento necessário e permanente que irá te ajudar em todos os momentos da tua vida. Então, se existe uma realidade perigosa hoje para mim e para você, é nos acostumarmos com essa mensagem. Outras mensagens são importantes, outros ensinamentos, o crescimento, a instrução, o aprendizado é fundamental nesse processo, nessa caminhada. Porém, se eu me esquecer da ressurreição, eu esqueci a melhor parte. Se eu olhar para a ressurreição como algo comum e não algo muito poderoso, eu deixarei de viver uma vida poderosa em Deus. Quantos concordam comigo? Porque quando você olha para o maior acontecimento e para o poder e para a sobrenaturalidade desse dia, desse momento, dessa história, daquilo que aconteceu na terra, que reflete na tua vida também e chama isso à existência para você, você está escolhendo viver uma vida de poder, diferente de uma vida religiosa. É bom ir à igreja, é bom ter novos relacionamentos, é bom conhecer a Deus, é bom ser abençoado por Deus, mas é muito melhor quando você chama à existência coisas que não existem, quando você passa a viver a sobrenaturalidade de Deus revelada em seu Filho Jesus. É completamente diferente. São realidades distintas. E a pergunta que eu te faço é: Deus deseja que você seja um religioso, ou Deus deseja que você prove de sobrenaturalidade na tua vida? Será que a vontade de Deus é que você saiba que Jesus veio, morreu e ressuscitou, ou que você chame isso, essa história, o poder que há nela, todos os seus simbolismos, todo o seu poder revelado em Jesus, para a tua vida e para a tua família? Amém, igreja? Então, o primeiro contato dessas mulheres aqui, nesse ato, nesse dia da ressurreição, nesse momento, foi um cenário de sobrenatural. Algo que revela um anjo, o seu aspecto era como um relâmpago, e a sua veste branca como a neve. E era algo tão incomum que a Bíblia fala que os guardas ficaram com medo, desmaiaram provavelmente, ficaram como mortos, é o que a Bíblia diz. Mas as mulheres, como são firmezas, não desmaiaram.
Ah, agora você se achou, né, irmã? Então você vê aqui os soldados do nosso irmão ali, Lira, desmaiando. Mas você vê o que? A mulherada, cadê Jesus? Cadê Jesus? Cadê Jesus? Cadê meu Senhor? Olha que interessante isso. E o anjo disse para ela: não tenham medo, pois eu sei que buscai a Jesus que foi crucificado. Então aqui elas começam agora a ver o cumprimento da palavra de Deus. E olha que interessante. Essa mensagem foi profetizada anteriormente há mais de 800 anos por Isaías. Então a mensagem da ressurreição, além de sobrenaturalidade, ela testifica não só o poder de Deus, mas a veracidade, o cumprimento da palavra de Deus. A ressurreição está dizendo: olha, o que Deus disse que iria fazer, Ele fez. Eu não sei se você está entendendo isso. Trazendo isso para uma realidade prática para você. Se Deus disse que iria fazer algo na tua vida e você sabe que aquele dia quando Deus disse isso era Deus falando com você, você pode olhar para a ressurreição e dizer: se Deus cumpriu a sua palavra ali, Ele é Deus para cumprir na minha vida também. E isso te dá gás, isso te dá esperança, isso traz motivação e a certeza de que um dia Ele irá cumprir certamente toda a palavra um dia dita, um dia liberada sobre você. Então essa ressurreição não fala só de uma vida em Jesus, mas fala da veracidade da palavra. É quando o próprio Deus está dizendo como Ele havia dito. Nas Escrituras está dizendo isso. Ele diz assim: ressuscitou dentre os mortos. Versículo 6: Ele não está aqui, porque já ressuscitou, como havia dito. Diga: como havia dito. Então o próprio anjo está dizendo: vocês não conhecem Deus? Se Deus falou que ia ressuscitar, Ele vai fazer isso. Na verdade, a Bíblia não dá margem para isso, mas talvez elas foram ali na esperança de ver alguma coisa acontecendo, talvez na dúvida de que aquela palavra iria se cumprir, porque o próprio Jesus disse que Ele, após a morte, após a crucificação, Ele ressuscitaria ao terceiro dia. Ele falava isso incansavelmente. Então elas tinham acesso à informação, mas agora elas tinham que acreditar que quando elas chegassem ali, o túmulo realmente estaria vazio. Elas não sabiam como isso aconteceria. Mas agora o anjo deixa claro: olha, Ele cumpriu a palavra, Ele honrou a sua palavra, Ele fez como Ele havia dito que faria. Meu irmão, não sei para você, mas para mim isso é importante demais, porque tudo que é dito aqui, eu sei que Deus vai cumprir. Não só na minha vida, mas na minha geração, sobre os meus filhos, sobre as futuras gerações, sobre a igreja, sobre os ministérios, sobre os chamados. Deus é fiel para cumprir toda a sua palavra. O poder da ressurreição me diz isso. Quando nós entendemos isso, nós sabemos que pode até demorar aos meus olhos. No meu tempo, Deus pode estar demorando, mas uma coisa eu sei: Deus não está parado, e um dia Ele vai cumprir a sua palavra. Se coloca na condição de alguém que está na igreja hoje, já há algum tempo. Puxa, mas Deus tem falado que as coisas vão acontecer, mas nada acontece. Deus é fiel, e como Ele disse que Ele ia fazer, Ele vai fazer. Por isso que é importante você escrever, e por isso que é importante você guardar tudo aquilo que Deus fala. Como dissemos alguns cultos atrás, Deus fala, amados, de várias maneiras. Sim, Deus fala através de um louvor, Deus fala através de uma palavra, Deus fala através da própria palavra, de uma profecia. Deus usa várias maneiras para falar conosco. E quando nós temos a certeza de que é Deus falando, tudo que nós precisamos é guardar aquela palavra, é registrar aquela palavra. Por isso que Ele diz para o profeta: escreve a visão, porque passando o tempo você pode se esquecer, as coisas podem não acontecer no seu tempo, mas entenda, Deus é Deus, e se Ele disse que Ele vai fazer no tempo dEle, no tempo perfeito dEle, no tempo determinado de Deus. Então essas mulheres agora, elas ouvem: puxa, peraí, Jesus ressuscitou. E essa era uma mensagem não desconhecida,
Na verdade, quando você olha para o próprio Isaías, para o profeta Isaías, lá no capítulo 53, se você quiser acompanhar comigo, Isaías já falava da vinda do Messias. Isaías já falava da vinda de alguém que traria salvação, daquele que faria com que a história nunca mais fosse a mesma. Isaías profetiza isso e registra essa mensagem. Tanto que quando o próprio Jesus, certa vez, no templo, lê e diz o quê? Essa palavra se cumpriu. Ou seja, eu estou aqui, aquilo que o profeta Isaías declarou 830, 850 anos atrás, essa palavra está se cumprindo. E mais uma vez você vê Deus testificando da sua palavra. Eu não sei se você entende isso, mas isso faz toda a diferença. Porque se Deus tem falado com você, e você sabe que é Deus, você vê que passaram-se 800 e poucos anos e Deus cumpriu a palavra. Tomara que ele não demore tanto assim para te abençoar. Mas existem situações na Bíblia, né? Você vê Caleb, por exemplo, quantos anos Caleb esperou? 45 anos há. A Bíblia fala que passaram os 45 anos e Caleb se apresenta o quê? Forte, disposto, porque ele acreditava em Deus. Ele sabia que um dia aquela palavra ia se entregar, ia acontecer na vida dele. Tanto que ele fala: estou pronto para ir para a guerra, estou pronto para conquistar, me dá minha herança aí, Josué, me dá minha parte, porque eu creio que chegou o tempo de Deus na minha vida, aquilo que ele disse há 45 anos atrás. Meu irmão, ninguém quer esperar tanto assim, amém? E tomara que você nem espere tanto assim, mas e se isso acontecer? O que vai te manter vivo na caminhada é a certeza de que um dia a palavra de Deus irá se cumprir. Pode demorar um ano, dois anos, cinco anos, dez anos, mas se Deus falou, se Deus deu uma palavra, essa palavra irá se cumprir. Aplauda ao Senhor bem forte, porque Deus é fiel. Então abra sua Bíblia comigo aí, vamos lá. Isaías 53. Só para registro, para não ficar a dúvida aqui, em Josué 14, versículo 10, diz: agora eis que o Senhor me conservou em vida, como disse, 45 anos há agora, desde que o Senhor falou essa palavra a Moisés, andando Israel ainda no deserto, e agora eis que já sou da idade de 85 anos, e ainda hoje estou tão forte como no dia em que Moisés me enviou. Qual a minha força então era? Tal é agora a minha força para a guerra, e para sair e para guerrear. Fala para o teu irmão: 85 anos. Agora, pois, me dá este monte de que o Senhor falou aquele dia, pois naquele dia tu ouviste que os anaquins estão ali, grandes e fortes, dados ali. Porventura o Senhor será comigo para os expelir, como o Senhor disse. Então, não sei se você está percebendo, Caleb fala para Josué: olha, Deus falou que vai ser assim. Lembra aquele dia, Josué, que Deus disse que ia me entregar e que ia acontecer, e do gigante? Então, chegou a hora. Então, essa certeza de Caleb você também precisa ter. A certeza de que Deus vai cumprir a palavra vai te manter vivo nessa caminhada. Eu vou dizer mais uma vez para que você entenda isso. Essa certeza de que Deus irá cumprir a sua palavra vai te manter viva, vai te manter vivo nesse processo. Vai demorar talvez um pouco aos teus olhos, mas você vai perceber que durante o processo Deus vai estar te construindo, Deus vai estar te constituindo, Deus vai estar te preparando para daí sim receber aquilo que Ele disse que iria te dar, aquilo que Ele iria fazer. Então um dia tudo que Deus tem dito a teu respeito irá se cumprir. Recebe essa palavra, amém? Creia com todo o teu coração nessa verdade. Agora aqui em Isaías 53, presta atenção, acompanha comigo. Quem deu crédito à nossa pregação? Então, quando Isaías fala de Jesus, ele já fala de alguém que seria desprezado. Presta atenção nisso.
Ele apresenta aqui nesses 12 versículos com exatidão como seria o ministério de Jesus. Eu não sei se você já parou para pensar, mas esses versículos registram em sua totalidade, esses 12 versículos, características precisas de como seria o ministério de Jesus. E isso há mais de 800 anos antes. E a quem se manifestou o braço do Senhor, porque foi subindo como renovo perante ele, como raiz de uma terra seca, não tinha beleza nem formosura. E olhando nós para ele, não havia boa aparência nele, para que o desejássemos. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens, homens de dores, e experimentado nos trabalhos. E como um de quem os homens escondiam o rosto, era desprezado, e não fizemos dele caso algum. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades, e as nossas dores levou sobre si. E nós o reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido por causa das nossas transgressões, e moído por causa das nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelhas, cada um se desviava pelo seu caminho. Mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de todos nós. Ele foi oprimido e afligido, mas não abriu a sua boca. Como um cordeiro foi levado ao matadouro, e como a ovelha muda perante os seus tosquiadores, assim ele não abriu a sua boca. Da opressão e do juízo foi tirado, e quem contará o tempo da sua vida? Porquanto foi cortado da terra dos viventes, pela transgressão do meu povo ele foi atingido, e puseram a sepultura com os ímpios, e como rico na sua morte, ainda que nunca cometeu injustiça, nem houve engano na sua boca. Todavia ao Senhor agradou moê-lo, fazendo-o enfermar. Quando a sua alma se puser por expiação do pecado, verá a sua posteridade, prolongará os seus dias, e o bom prazer do Senhor prosperará na sua mão. Ele verá o fruto do trabalho da sua alma e ficará satisfeito. Com o seu conhecimento, o meu servo, o justo, justificará a muitos, porque as iniquidades deles levará sobre si. Por isso lhe darei a parte de muitos, e com os poderosos repartirá ele o despojo, porquanto derramou a sua alma na morte e foi cortado com os transgressores. Mas ele levou sobre si o pecado de muitos e intercedeu pelos transgressores. Então esse relato, na verdade, essa descrição que Isaías faz, revela com exatidão aquilo que Jesus, o Filho de Deus, enfrentaria por cada um de nós. E aqui nós aprendemos uma outra característica. Na verdade, há como extrair dessa história um outro aprendizado. E esse é, anota aí você que gosta de anotar, a maior prova de amor. Diga a maior prova de amor. João 3,16 diz assim: porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu o seu único filho, para que todo aquele que nele crer não pereça, mas tenha vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo não para condenar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Quem crê nele não é condenado, mas quem não crê já está condenado, porquanto não crê no nome do unigênito Filho de Deus. E a condenação é essa: que a luz veio ao mundo e os homens amaram mais as trevas do que a luz, porque as suas obras eram mas. Então, quando você olha para essa mensagem, amados, um outro aprendizado que você precisa ter e gravar no teu coração é que Deus amou você independente de quem você seja. Esse é o amor incondicional. Ele não ama você porque você serve a Ele. Ele não ama você porque você vai à igreja, não ama você porque você obedece. A Bíblia diz que Deus amou de tal maneira, ponto assim, simples assim, ponto. Ou seja, nós não merecíamos que todo esse sacrifício acontecesse, mas essa é a maior prova de amor por você. Pastor, por que é importante eu gravar isso? Pastor, por que é importante eu entender isso e nunca me esquecer disso?
Porque nessa caminhada existirão momentos onde você vai se sentir não amado por Deus, mas corrigida por Deus. Ah, mas Deus não é amor? Sim, mas Deus corrige aqueles que Ele ama. A Bíblia fala que por Deus, porque Deus olha para você como filho, como filha, Ele te exorta, Ele te corrige, por quê? Para o seu bem. Então diz para alguém próximo a você, porque Ele te ama, Ele vai te corrigir. Abra sua Bíblia comigo em Hebreus 12. Eu me lembro de uma palavra que ministramos aqui na igreja, que só há exortação onde existe amor. Amor que exorta. E o interessante aqui é que o autor de Hebreus, muito provavelmente o apóstolo Paulo, e a Bíblia não dá essa certeza, ele fala de Jesus, e ele fala exatamente nesse cenário de amor, ele fala de exortação, ele fala de correção, ele fala de castigo. Presta atenção nisso. Olhando para Jesus, versículo 2, autor e consumador da fé, o qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a afronta e assentando-se à destra do trono de Deus. Presta atenção. Considerai, pois, aquele que suportou tais contradições dos pecadores contra si mesmo, para que não enfraqueçais, desfalecendo em vossos ânimos. Por que que Paulo, por que que o autor de Hebreus fala para você não se enfraquecer, para você não desfalecer, não desanimar no meio do caminho? Porque ele já vem preparando um cenário, não sei se você entendeu. Ele, ó, olha para Jesus, Jesus sofreu muito, hein? Mas ele resistiu. Olha o exemplo de Jesus. Agora, olha o que ele começa a tratar. Ele começa a tratar de exortação. Então, o autor dessa carta aos Hebreus, ele está dizendo, olha, olha para Jesus. Jesus, em obediência, suportou tamanha contradição contra si mesmo, porque vocês não podem enfraquecer, vocês não podem desanimar no meio do processo. Porque ainda que vocês saibam que são amados, como Jesus sabia que era amado, será que Jesus sabia que era amado pelo Pai? Sim. Ainda que vocês saibam que Deus ama vocês, assim como Jesus, que também sabia que era amado, suportou a cruz, suportou aquilo que ele precisava enfrentar. Não sei se você entende isso, mas presta atenção. Ainda não resistisses até ao sangue, combatendo contra o pecado. Já vos esqueceste da exortação que argumenta convosco como filhos. Diga, eu sou filho. Filho meu, não despreze a correção do Senhor, e não desmaie quando por ele for repreendido, porque o Senhor corrige aquele que ele ama, e açoita a qualquer um que recebe por filho. Se suportais a correção, Deus vos trata como filhos, porque que filho há a quem o pai não corrija? Mas se estais sem disciplina, da qual todos são feitos participantes, sois então bastardos e não filhos. Quem é bastardo aqui? Você quer ser filho, fala a verdade. Mas por que que nessa carta a gente aprende sobre essa necessidade de não desanimar? Porque no começo da caminhada, você já viu um bebê em casa? Quando você tem um bebê, você não fica batendo no bebê. Ele vomita em você, ele suja a fralda, ele quebra as coisas em casa. Você não fica dando bronca no bebê. Por quê? Porque ele é bebê, você está ali dando amor, você põe no colo, você brinca. É assim ou não é? É assim ou não é, igreja? Só que essa criança começa a crescer. E aí, em alguns casos, começa a fazer coisas erradas, né? Começa a desobedecer, começa a estragar coisas na casa, às vezes até para chamar atenção. A minha mãe costuma dizer que eu pedia para apanhar. Isso é só para respaldar o que ela fazia comigo, né? Você já levou chinelada no traseiro, para não falar bunda? No traseiro, sem roupa? Chinelada havaiana, você já levou? Quem já levou? Deixa eu ver. Então você teve uma mãe que nem a minha. Ou um pai. Não adiantou muito, mas...
Mas quando você vê uma criança já com uma certa idade, o que você faz? Você usa varinha. Eu já fiz uso de varinha. Se quiser, tem um monte lá em casa, eu corto, entrego para vocês, tá? Mas você dá uma varinha, você pega um chinelo, você dá uma bronca, você coloca de castigo. Por quê? Porque chega no momento da vida desse ser abençoado que ele vai ser corrigido, ele vai ser ensinado coisas que, como bebê, ele não iria entender nada. Trazendo isso para essa realidade prática, quando você se converte, você só recebe amor de Deus. Ah, então Deus vai me bater, calma, não é isso que eu estou falando. Mas no começo da caminhada, Deus não vai te corrigir. Eu não sei se você se lembra, mas Deus revela amor, você tem acesso a perdão, Deus levanta pessoas para te ajudar, Deus te leva para a igreja, você é nova na igreja, novo, daí o pastor te abraça e tal, não sei o quê. Nananana. Só que você começa a caminhar e você vai começar a levar o quê? Fumo? Tipo, vamos, filha, 5 anos na igreja, dando as mesmas cabeçadas, que negócio é esse? Eu vou tratar no amor, porque você já cresceu. É assim ou não é? No outro dia, não sei quem falou para mim, ah, pastor, você está muito bonzinho. Aí teve alguém que chegou para a pastora, que falou da pastora assim, como é que foi? Ah, o pastor até que eu levo, mas a pastora eu tenho medo. Por quê? Porque os novos na fé, você vê aí no batismo, aí mais de 60 pessoas vão se batizar domingo que vem agora. É tudo bebê na igreja. E esses novos convertidos trazem essa vida para a igreja. Por quê? Porque todo mundo gosta de ter bebê em casa. É gostoso beber, bebê é cheiroso, bebê é agradável. Eu amo bebê, não posso nem falar muito, senão vai aqui, né? Mas os meus filhos, que já têm 12 e quase 10 anos, eles precisam ser educados, precisam ser exortados, disciplinados. Eu deixo de amar eles? De maneira nenhuma. Mas a disciplina tem a ver com esse amor. Ou seja, porque eu amo os meus filhos e sei que se eles não forem corrigidos agora, eles vão ser um problema lá na frente, eu preciso corrigi-los já. Então eles vão sim olhar para mim como aquele que ama-os, mas que também corrige. Estão entendendo ou não? Trazendo isso para essa história, João 3,16, a Bíblia está dizendo para você não ter dúvida que a maior prova de amor por você foi ter dado o filho dele. Ponto final. Só que é importante você entender que esse amor independe do que você faça, mas que durante a sua caminhada Deus vai te ensinar, Deus vai te disciplinar, Deus vai te corrigir, Deus vai permitir que coisas aconteçam para que você cresça. A Bíblia fala que Deus leva o povo para o deserto, lá em Deuteronômio 8, e diz: eu levei para o deserto para humilhar, para conhecer o coração deles. Não era um povo escolhido por Deus? Era um povo amado por Deus, era uma nação que Deus estava preparando para ele, um povo particular, um povo kadosh, um povo separado. Deus amava aquele povo, mas Deus tinha que tratar com aquele povo. Pastor, por que isso é tão importante? Porque você precisa saber que Deus ama você. E aconteça o que acontecer durante essa caminhada, até Jesus voltar para te buscar ou te levar, isso não muda. Tudo bem ou não? Entende ou não? Isso não vai mudar. Então essa mensagem tem que se manter viva no teu coração para que você nunca desfaleça. Então o autor de Hebreus está dizendo aqui, para que vocês não desfaleçam, para que vocês não enfraqueçam. Deus me ama e ponto final. Então a mensagem da cruz e a ressurreição revela o quê? O amor incondicional de Deus pelo homem. Você pode aplaudir ao Senhor por isso? Pastor, o que mais eu posso aprender nessa história? Vamos lá. Se você estiver notando, provas indiscutíveis. Existem linhas, não digo teológicas, mas linhas históricas, né? Historiadores que dizem que isso não aconteceu porque não tem provas. Mas não é o que a Bíblia está dizendo. A Bíblia diz que Jesus se apresenta a essas mulheres, ainda que elas tiveram contato com um anjo primeiro,
com o sepulcro vazio, Jesus se apresenta a elas e diz: corre avisar e pede para me encontrar em tal lugar, que lá eles vão me ver. Estão comigo ou não? Estão comigo, igreja? Vamos lá. Diz assim, e depois, versículo 6, ele não está aqui porque já ressuscitou, como tinha dito. Vinde e veja o lugar onde o Senhor estava. E depois, imediatamente, dizei aos discípulos que já ressuscitou dos mortos. E eis que ele vai adiante de vós para Galiléia, e ali o vereis, e eis que eu vou lhe tenho dito. E saindo elas pressurosamente do sepulcro, com temor e grande alegria, correram a anunciá-los aos seus discípulos. E indo elas, eis que Jesus lhes saiu ao encontro. Então esse registro aqui é a primeira aparição de Jesus às mulheres. E ele fala com elas, eles trocam algumas ideias e ele dá inclusive orientações para ela, para elas, para as duas. Ele diz assim: eu vos saúdo. E elas, chegando, abraçaram seus pés e o adoraram. Então essa história de que Jesus aqui era espírito e não carne, essa base de teoria histórica já é quebrada aqui, sim ou não? A Bíblia fala que essas mulheres abraçam a Jesus, essas mulheres abraçam os pés de Jesus e elas adoram a Jesus. Amém, amados? Então Jesus lhes disse: não temais, ide dizer aos meus irmãos que vão a Galiléia e lá me verão. Se você puder acompanhar comigo em Atos capítulo 1, versículo 9 em diante, fala exatamente disso. Pastor, por que que há registros assim e por que que esses registros são tão importantes? Porque confirmam a verdade da palavra de Deus. É importante que você não creia simplesmente em algo sem base, sem fundamento, mas que você tenha o máximo de informação possível para que não haja dúvida nessa caminhada. Ah, será que Jesus ressuscitou mesmo? Ah, será que Jesus apareceu? Como é que foi isso? A Bíblia diz que ele se apresentou durante aproximadamente 40 dias. Diga 40 dias. Jesus não ressuscitou e sumiu, como algumas pessoas dizem. Ah, mas quem viu? Como é que foi isso? Igreja, por que eu estou te ensinando isso e você já não sabe? Para que a tua fé seja fortalecida naquilo que você crê. Amém? Para que você entenda que essa sim é a verdade que pode mudar a tua história. Essa sim é a única história que tem mudado gerações até aqui. E continuará mudando até Jesus voltar. Amém? Mas é importante que você a conheça, é importante que você saiba qual é a base da tua fé. E diz assim: fiz o primeiro tratado a Teófilo acerca de tudo que Jesus começou não só a fazer, mas a ensinar, versículo 2, até o dia em que foi recebido em cima, depois de ter dado mandamentos pelo Espírito Santo aos apóstolos que escolhera, aos quais também, depois de ter padecido, se apresentou vivo, com muitas e infalíveis provas, sendo visto por eles por espaço de 40 dias e falando do que respeita ao reino de Deus. Então entenda que o livro do Atos dos Apóstolos aqui registra o período que Jesus ficou se apresentando e dando as últimas instruções aos seus discípulos. Então, quando nós falamos de ressurreição, não há dúvida para nós de que Jesus realmente, verdadeiramente ressuscitou. Você não pode ter essa dúvida. Você não pode ficar: ah, mas como será que foi? Está aqui, ó. A Bíblia registra em detalhes a quantidade de dia, o que ele fez, com quem ele falou. Por quê? Porque de lá até aqui, os homens tentaram mudar essa história. Mas se você crê na palavra, se você crê na verdade, está tudo registrado aqui, que o teu Redentor vive, o teu Jesus vive, e ele se mostrou por 40 dias a muitos, para que não houvesse dúvida disso. E estando com eles, determinou-lhes que não se ausentassem de Jerusalém, mas que esperassem a promessa do Pai, que disse ele: de mim ouvistes. Então ele começa a falar aqui da vinda
do Espírito Santo, e não é sobre isso que eu quero falar hoje, amém? Mas perceba que, não só nesses versículos, mas nos outros evangelhos, por exemplo, final de João, lá do capítulo 20, mostra Jesus preparando uma refeição para os discípulos, depois de ressuscitar. Acompanha comigo lá, João 21. Depois disso, manifestou-se Jesus outra vez aos discípulos. Então, olha o que João registra. Junto ao mar de Tiberíades, e manifestou-se assim, dois pontos. Então, olha como que a Bíblia revela isso. Por que que foi tão importante revelar e pontuar tudo certinho, para que não houvesse dúvida da ressurreição de Jesus? E estavam juntos Simão Pedro e Tomé, chamado Dídimo, e Natanael, que era de Caná, da Galiléia, e os filhos de Zebedeu, e outros dois com seus discípulos. Então tinha uma galera. Disse-lhe Simão Pedro: vou pescar. E disseram-lhe eles: também nós vamos contigo. Foram e subiram logo para o barco, e naquela noite nada apanharam. E sendo já amanhã, Jesus se apresentou na praia, mas os discípulos não conheceram que era Jesus. Isso é debate teológico, a gente não vai fazer isso aqui, tá bom? Não vou fazer fritar teus neurônios. Mas a Bíblia está dizendo que Jesus ressurreto é diferente. Tudo bem? Pastor, para mim tanto faz, porque eu não conheci nem antes nem depois, eu também. Mas está claro aqui que o corpo de Jesus foi glorificado, amados. A realidade física, a realidade de aparência era completamente diferente, a ponto dos próprios discípulos não o conhecerem. Estão comigo ou não? Viaja junto comigo aí? Então diz assim, mas os discípulos não conheceram que era Jesus. Disse-lhes, pois, Jesus: filhos, tens alguma coisa de comer? Responderam-lhe: não. Quem é esse cara pedindo comida? Não tem, cara. Olha isso. Tenta imaginar esse cenário. Tipo, meu, é Jesus falando com vocês, seus mané. E ele lhes disse: lançai a rede à direita do barco e achareis. Lançaram-no, pois, e já não podiam tirar pela multidão de peixes. Então aquele discípulo a quem Jesus amava disse a Pedro: é o Senhor. É ele. É Jesus. E quando Simão Pedro ouviu que era o Senhor, cingiu-se com a túnica, porque estava nu, e lançou-se ao mar. E os outros discípulos foram ao barco, porque não estavam distantes da terra, senão quase 200 côvados, levando a rede cheia de peixes. Logo que saltaram em terra, viram ali brasas e um peixe posto em cima, e pão. Ou seja, Jesus prepara uma refeição para os discípulos. E Jesus era light. Se fosse para a galera de hoje, Jesus tinha deixado Coca-Cola geladinha, carne vermelha, né? Misericórdia, né? É isso aí, vamos lá. Vamos para o que interessa. Disse-lhe Jesus: trazei dois peixes que agora apanhasse. Simão Pedro subiu e puxou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes. E sendo tantos, não se rompeu a rede. Disse-lhe Jesus: vinde, jantai. E nenhum dos discípulos ousava perguntar-lhe: quem és tu? Porque sabiam que era o Senhor. Amados, esse versículo 12 deixa claro que Jesus estava muito diferente aqui. Eles sabiam que era Jesus por conta do milagre, por conta do nível ou do tipo de conversa, mas eles não conseguiam visualmente identificar que era Jesus que estava ali. Eles sabiam que era Jesus, mas ninguém perguntava: é Jesus? É você? Não é? Porque alguma coisa diferente estava acontecendo ali. Chegou, pois, Jesus, tomou pão e deu-lhe semelhantemente o peixe. E já era a terceira vez que Jesus se manifestava aos seus discípulos depois de ter ressuscitado dos mortos. Então entenda, a Bíblia está dizendo que já era a terceira vez. Então tudo isso é para que você não tenha dúvidas sobre a ressurreição. Amém, igreja? Versículo 15: depois de terem jantado, disse Jesus a Simão, Pedro: Simão, filho de Jonas, você me ama? E aí você conhece a história. Amém? Então a ressurreição de Jesus não deixa margem de dúvida, margem teológica, margem histórica, para que não seja verdadeira.
Então você não está fundamentando a tua vida numa mentira, numa história de homens, mas você, você que crê em Jesus e fez dele Senhor da tua vida, você está fundamentando a tua vida na própria verdade da palavra de Deus. Amém? Dê a sua melhor salva de palmas ao Senhor Jesus. Pastor, tem mais algum aprendizado? Tem pelo menos mais um. Quem quer aprender? Ascensão. A Bíblia diz que Jesus subiu aos céus. Diz assim: e quando dizia isto, vendo eles, Atos 1:9, foi elevado às alturas, e uma nuvem o recebeu, ocultando aos seus olhos. Estando com os olhos fitos no céu, enquanto ele subia, eis que junto dele se puseram dois homens vestidos de branco, os quais lhes disseram: homens galileus, por que estáis olhando para o céu? Esse Jesus, que dentre vós foi recebido em cima, no céu, há de vir assim como para o céu o vistes ir. Então a Bíblia está dizendo que esse Jesus que ressuscitou irá voltar para nos buscar, igreja. Essa é a verdade do Evangelho, essa é a força da nossa fé, é nisso que nós temos a nossa esperança. Sim, ele ressuscitou, glória a Deus por isso, mas em suas últimas mensagens, em sua última aparição, os próprios anjos dizem: esse Jesus que vocês estão indo ver, ele voltará da mesma forma que ele está indo, ele virá para buscar vocês. Então olha o que a Bíblia está dizendo aqui. Se você conhece o Salmo 24, o Salmo 24 diz: levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó entradas eternas, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Esse é o Rei da Glória. Sabe qual a ligação tem Salmo 24 com Atos 1:9? Jesus sendo recebido nos céus em glória. A Bíblia mostra Jesus agora entrando nos céus, depois de ter feito tudo o que havia de se fazer, depois de ter vencido a morte, depois de ter suportado a cruz. Agora ele na glória, nos céus, é recebido como aquele que tinha nome sobre todo nome, autoridade sobre qualquer autoridade, e agora ele entra nos céus como o Senhor dos Exércitos. Agora tudo aquilo que Deus já havia preparado se cumpre, igreja. E a Bíblia diz que esse é o Jesus em quem nós cremos, esse é o Jesus em quem acreditamos, esse é a base da nossa fé. Ele deve ser a razão de nós estarmos aqui todos os cultos, todos os dias, todas as reuniões. Fique de pé no seu lugar e comece a aplaudi-lo, porque Ele é Senhor, Ele é Senhor. E a Bíblia diz que Ele voltará, a Bíblia diz que Ele voltará para nos buscar. E aí fará sentido toda essa história. Aí fará sentido toda essa palavra. Porque Deus é fiel para cumprir a sua palavra. Filipenses 2:9 diz, igreja: por isso também Deus o exaltou soberanamente. Ele deu um nome que é sobre todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo joelho dos que estão nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Então o que a Bíblia está dizendo aqui, Filipenses, Paulo aos Filipenses, a Bíblia está dizendo que houve um momento onde Deus o exalta soberanamente. Há um momento após todo esse plano redentor, morte e ressurreição, onde Deus coloca o seu filho no lugar mais alto e faz dele Senhor de tudo e Senhor de todos. E agora sabe o que é interessante? A Bíblia diz que ele está entre nós. Então feche os teus olhos, erga suas mãos aos céus.